de bem com a saúde. O Novembro Roxo é um movimento mundial que visa trazer à tona os temas relevantes sobre a prematuridade. Agora, em 2023, o tema é Pequenas Ações, Grandes Impactos. O contato pele a pele para todos os bebês em todos os lugares. Esse tema nos pede para que lutemos por um parto mais humanizado para esses bebês e também um contato já precoce desde o momento do nascimento, obviamente sempre que haja uma oportunidade. Sabemos que bebês prematuros tardios, na maioria das vezes, nascem com boa vitalidade e é sim possível avaliar essa condição e permitir que esse contato pele a pele seja imediato e evitar sempre aquela separação automática entre bebê e seus pais. Mas as questões da prematuridade vão muito além desse movimento do cuidado ao parto e da hospitalização. Os desafios das famílias que têm prematuros em casa são enormes. Manter as terapias, o acompanhamento pediátrico adequado para o seu desenvolvimento nem sempre é uma tarefa fácil e nem sempre estão todos disponíveis e acessíveis para a população carente. Outro aspecto importante a ser sempre lembrado é a defesa do pré-natal de qualidade. Sem dúvida, esse é um aspecto fundamental para prevenir o parto prematuro. É de grande importância social que tenhamos esse tema sempre em mente. Cerca de 10% dos bebês nascem com menos de 37 semanas de idade gestacional. E aqui no Brasil, isso corresponde a cerca de 300 mil partos ao ano. E lutar para prevenir essa prematuridade, assim como lutar pelo direito à saúde desses bebês, é lutar também por uma sociedade melhor.